Mano, tipo assim, pra quem não viu o último Red, o Boizão mandou um meme e ganhou. Ai, eu esqueci de fazer meu meme, ó. Tá escrito aqui o meme. Vou fazer ao vivo, peraí. O meme é assim. Ia ser de RPG, né? Aí eu ia botar no título. Ah, o mago. Estudei durante anos para aprimorar minha magia. O feiticeiro, minha linhagem dracônica, permeia toda a magia pelo meu sangue. O bruxo. Vendi minha alma. Fiz um pacto com uma entidade em troca dos meus poderes mágicos. O bardo. Quem? Tchego, leco, tcheco, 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 leco, tcheco. Tem um cachupo bem no meio, que é o riscado da palheta, da ponta da palheta, das duas cordas, né? Primeira e segunda. Agora sim, agora sim. Salve do desenheiro que consiste em abrir o pai e te desenhar um pato dando joinha. Você vai cagar a cena da minha live por causa do Pint. Salve, Yorick desenheiro! Nick, Madeus, Pato, explica a política do exclamação ban. O chat. Prestem atenção, vocês irão ver agora o meme vencedor. Clique para passar. Meme vencedor. É, não é à toa, não é à toa que foi vetado, né? Não é à toa. Importante é ter saúde. Dê dois pontos. Ele é bonitinho mesmo, né, Nilce? Nilce, só uma coisinha, Nilce. Vem cá rapidinho. Não, vem cá, vem cá. RPG foda. A elegante Kanamori. Expectativa. Ai, ai, tomei as flechas. Eu vou girar o porco. Não dá, não tem tabela de girar o porco ainda. O Aliote morreu de novo ali. Bicho cego burrão olhando pro lado errado. Desgraçada. A tristeza tem nome. Que maneira. Eu gostei, gostei. Pode abrir votação. Sempre que ele faz isso, eu penso nisso. É isso que você quer? Ciclope. Quando um viewer novo chega na live e o pato tá fazendo bobeira. É, tranquilo. Ele é esquizofrênico, é assim mesmo, fica tranquilo. Aí é foda. Você é doido, uma onça vai morder seu pescoço. Tá maluco. Mamba. Se a onça se revoltar do nada, você faz o quê? Morre, né? O nome da pantera é Leandro Silveira? Sim. O leão, ele vai atrás do cervo. E come o cervo, que o cervo não tem o que fazer. O cervo só corre. A onça entra no rio, mata o jacaré pra comer. O jacaré. Presunto é carne. Mano, quando eu descobri que presunto era carne, eu fiquei chocado. Eu pensava que presunto era, sei lá, presunto. É tipo um queijo, só que junto. Tá cru, pô. É assim mesmo? Tá branco o negócio? Eu não sei, não comia não. Mostra de queijo junto com prejo. Nossa! Me arrependi, não mostra não! Desfazer! Ctrl Z, Ctrl Z! Não, não, me arrependi! Ai! Nossa, deu até um mal-estar agora, velho. Nossa! Eu tô tampando a boca pra não cuspir de tanta baba. Aí, já toma, já. Esse aqui é sem massagem. Nossa, esse aqui é pegado! Ui! Nossa, eu já comi essa lenha aí. Já comi a lenha. Bota um pouquinho de ketchup pra você ver se eu não como. Vou vir, ó, com uma pitadinha, ó, de sal, ó. Nossa! Uma pitadinha de sal. Chega, moça! Não vou colocar esse sachê que vem no miojo, não, porque eu acho que fica salgado. Vou óbvio! Eu tô aqui usando o tomate pelado picado já. Eita, pelado? Sem roupa, nu? Então aqui, é uma questão agora de embutir a salsicha. Olha! Olha, olha o salsichão! Parece um cocôzinho saído da bunda. Ia, virou as broas. Aplica ovo na massa fermentada. Olha. Mano, eu lambia esse ovo aí. Eu lambia, tô nem aí. Ninguém ia ver assim. Passava. É ovo. Troquei de nick, porque já passei da fase de querer ser o Sasuke. No caso, Ekusas é Sasuke ao contrário!
Ecusas é salve... É... Ah, nem vou falar mais nada não. Vamos ver o negócio aqui. Quem é esse Pokémon? Alô, mais um! É, hoje em dia eu tô dando medalha de prata pra todo mundo, né? Deck de agro na mão do pato? Alwina derrota. Vai perder. Quando o pato perde, mas você apostou contra. Caralho. Pensamento de um jogador de Azirelia quando vai perder uma unidade. Vou retornar. Vamos dar uma chance ao Destmai. Abra uma votação. Destmai ganhará essa semana? Muito bom, nota 2. É, Destmai, não foi dessa vez. Esse ficou bom, Destmai, mas o chat não gostou. Existem dois chats para ranzinhas atuais. Chat no Legend of Keeper. Ai, Patinho, me contrata. Já te enviei currículo. Quero ser um monstro para zaralhar esses heróis. Chat no Slider Spire. Seu burro, burro, pato, seu lerdo. Tira essa merda de maldição, vai morrer, burro. É engraçado que é verdade. Vamos dar uma chance pro Destmai. Vamos, galera. Abre votação aí. O Destmai merece ganhar com esse meme? 70-30, tá safe, tá ganhando com folga. Destmai, tá vindo os odiadores do Destmai ali, votando no não com força. O não tá crescendo. Foi de 70-30 pra 67-33. Tá pegado, mas ainda tem 100 votos de folga. Tá safe demais. Ficou 66-34, tá perigoso. O tempo tá esgotando. Tem mais de 100 votos de diferença, tá tranquilo. O Destmai ainda tá se agarrando ali nos últimos requisitos aí da sociedade. Parece que vai rolar dessa vez. Parece que ele vai conseguir. Hoje sim. Parabéns. E aí, tudo bom? E o Destmai ganhou, mas não vai poder ganhar. Ele não botou o nick no título. Não seguiu as regras, não botou. Tem que ser a mesma regra pra todo mundo. Somos pessoas simples. Meme bem escrito, estruturado e original. Sério. Eu não ri. Eu tô tranquilo. Era fingimento, penso. O streamer tem dois lados. Nerd fofo. Que é isso? Oi. Eis que tem um pato de boa vendo Reddit. Aí é pegado, hein, Bob Monograma? Bob Monograma, vou te dar uma chance de receber meu voto. Justifique esse ex que. Ex que, eu justifico meu ex que. Boa justificativa. Gostei do meme. Pode abrir votação. Gostei isso muito. Que Pato começa a falar de quem faz meme ruim. Eu também me enquadro nesse meio. Destmai também faz meme ruim. Pato está desapontado, chat. Chat. Piada de pinto. Concordo. Só não vou gastar meu voto de ouro, porque aí também é exagero. Mas, não sei porque foi vetado, mas esse meme aqui está correto. Essa aqui é a crítica. A crítica boa é quando ela é assim, que critica vocês. Não eu, vocês. Acho ST no skate. Meu Deus. Segura então. Deixa eu tentar. Bal, vai. Ih, carai. Meu Deus. Olha lá. Meu Deus! Meu Deus! Aí é foda. Eu jogaria esse jogo, só não vou jogar porque é primeira pessoa. Olha! É praticamente um vídeo de restauração. Jogo pro XT. Manda pra ele, fala pra ele lá aí, ó. Jogo de lavar calçada, alemão! Será que os caras não tomam processo, não, de usar o personagem dos outros? Eu sempre pensei nisso. É só eles não falar que é, tá ligado? Eles botam, ah, vocês fizeram o Seiya. Mas não é o Seiya, é o Meia.
Mas dá pra ver que é o ceia de Pegasus. É o meia de cavalo. Nada a ver o que você tá falando. Na End direto manda essas assim do Timão, tá ligado? E eu sou o Pumba, né? Grande burro. A gente comprou aquele jogo de escrever, tá ligado? Aquele jogo de escrever de... vai no... clica no bichinho e bota... voador. Aí ele ganha asas. Scrubonáuticos. Esse aí mesmo. A gente comprou esse jogo. Aí eu falei, e se uma das aulas do Antônio foi escrever as coisas nesse jogo? Tipo uma gincana. Ela falou, não. Vai dar muito estresse. Muito ruim. Aí no outro dia, sabe o que eu tava pensando? Pegar aquele jogo de escrever e usar de aula. Eu falei, ótima ideia. Parabéns. É uma manivela. Não sei o que é isso. Peugeot. Ah, o cara vai fazer um Peugeot. Será que vai ser 206? Isso aí é pra fazer o bico, será? É pra defumar? É só jogar perfume, não? Ó, que tapete de mau gosto, hein? Um cruzeiro de 4 mil dólares? Esse tapete aí tá pegado. Ih, caralho! Eita porra! Que isso? Tem um compartimento secreto no negócio? Tem uma... Ah, não. Se eu pago 4 mil dólares, eu não quero cozinhar, não, pô. Quero que venha pronto. Ah lá, eles entregam tudo cru e te dão uma panela. Aqui, no nosso cruzeiro de 4 mil dólares por pessoa, você tem a real experiência de um verdadeiro cruzeiro. Passe fome à deriva, torre no sol, cozinhe sua própria comida. Como os ratos do convés. É a verdadeira experiência do século 14. A nossa salsicha são 22 centímetros. Do meu dedinho, do dedão. 22 centímetros eu gosto. Esse aí o presunto tá maior. Mais fino, porém maior. Vocês preferem grosso e pequeno ou grande e fino? Eu acho que eu vou ficar com grande e fino. Eu acho que grande e fino. Grosso e pequeno, sei lá, tá ligado? Vai ficar faltando. Grosso e grande? Não, mas aí não tá entre as opções. Opção fino e pequeno? Tem. Mas aí não vale a pena, não ia vender muito, né? Porque não ia dar muita suculência, não ia dar água na boca. Tudo que você examina e aparece nos textos, de fato no cenário. Se tem um quadro na cozinha que te dizia uma mensagem apenas no texto da tela, agora a mensagem realmente tá carne escrita pro quê? No quadro. Não, vamos guardar isso aqui com papel laminado. Mano, minha mãe me ensinou isso. Minha mãe guardava as coisas com papel laminado. Não é tipo um life hack. É o bagulho, o papel laminado serve pra isso. É pra isso que ele existe. Meu amigo, mas aí também tá pegado, né? Não. Uau, isso aí ia ser muito bom. Eu quero um desse. Não. Pra que você vai usar elástico pra colar a maçã de volta? É só não cortar! Ih, quebrou tudo. Caralho, mas a pessoa que mora nessa casa deixa tudo estragar também. A casa do cara toda almofada, justamente, né, velho? O bagulho veio dentro de uma almofada. Essa é a verdadeira experiência do... Como é que é cruzeiro em inglês? Crusader. Passou a fome, manga não dá. Ainda bem que o Dash Mai tá sem suco, que eu já vou mandar ele de ralo aqui já. Valeu, Dash Mai. Daqui a 2 horas você fala. Só amanhã. Esse tapete aí é péssimo. Sabe uma coisa que eu nunca tive e só fui ter depois que eu casei com o Nayane? Aquele negócio de passar manteiga. Eu nem sabia que aquilo existia. Aí você gasta a faca pra cortar o pão e o bagulho pra passar manteiga. Não tem nem lógica. Quando eu descobri que existia faca de pão, eu fiquei perplexo, totalmente intrigado. Tava na minha ex, de repente ela sacou uma faca de serra maior que o antebraço e começou a cortar o pão, fiquei sem entender nada. Baixando speed hack, cê é doido, o mundo global dava ban, pô. Eu não ia perder 16 horas diárias de level up pra usar hack numa Alpha Energy, pra bufar os caras mais rápido. Foi abaixar uma DD onde The Sims que tirava o blur deles pelado e peguei vírus. Ai, é foda. Tirando a parte de cima. Você que está procurando imóvel para você e sua família, no coração de Vila Velha. Nossa, eu tô procurando um imóvel e eu tô em Vila Velha. Ó, maior que a cozinha de Jardim América. Tem um balanço? Não. Balanço no meio da casa. Me perdeu ali. Quem é que bota um balanço no meio da casa, pô? Ah, eu comia. Comia. Como eu chego na gatinha? Não chega, né, irmão? Covid? Não chega, né? Fica em casa. Pode chego na gatinha. Tomar no cu, porra. Tem que upar. Vai upar seu Eregarumon. Eu, hein? Tem mais o que fazer, não? Vai upar seu Eregarumon, porra. Seu Greymon lá, todo caquético, 2k de vida. Porra, mete um 8k, velho. Moisão,
Não te assisto, mas te dou um sub, porque moramos no mesmo município. E você acha, cara, que eu por acaso quero um sub por pena? Você me odeia e vai dar sub só porque a gente é do mesmo município? Você acha que eu quero? Lógico que eu quero. Sabe, rapaziada de Espírito Santo, Vila Velha, região, pode dar sub aí. Somos do mesmo município. Cariacica também dá sub. Morei em Cariacica a vida inteira, hein? Galera de Vitória, pode dar sub também, porque eu já fui lá. Trabalhei no Shopping Vitória. Galera da Serra, pode dar sub também. Já fui lá também. Galera do Flechal, 1, 2, 3, pode dar sub também. Galera de Linhares, pode dar sub, que eu já fui lá também. A gente tava indo pra São Domingos do Norte, e aí perdemos o trevo, passamos direto, acabamos parando lá em Linhares, mas já fui lá, pode dar sub. São Gabriel da Palha, pode dar sub também. Eu não sei, mais lugar sou ruim em geografia. Brasil! Brasil pode dar sub. Espírito Santo fica no Brasil. Galera aí do Japão, já joguei jogo que foi feito aí, hein? Pode dar sub também. E aí, beleza? Esses bagulho colado segura? Na verdade, níquel é uma moeda que fugiu. Aí quando ela voltou, virou o Nickelback. Lucas Frost, valeu pelos 100 bits, até amanhã. Como é que dá ban de 24 horas mesmo?